pessoal, mais um vídeo começando aqui. Estamos perto do Soi, da Soi 7, da Soi 6. Na verdade é Soi 6. E aqui tá rolando o Sonkra. Pensei que já tinha dado uma diminuída aí na vibe, mas a galera não tem limite não, velho. É o tempo todo jogando água. Você tem que estar bem calminho pra você estar nesse lugar aqui, entendeu? Porque o cara pegar a filha daqui pra ali, principalmente quem não tá acostumado, porque eles não tem limite e não escolhe a pessoa que vai molhar. É qualquer um que passar, você pede pra não molhar, eles molham. Tá na chuva pra se molhar. Aí, ó, é assim o tempo todo. Vou tentar atravessar pro outro lado da rua pra ver se eu consigo não me molhar. Ali, ó, como é que tá a rua ali. Pessoal, quem tá na chuva é pra se molhar, ó. Aí, essa aí é só as 6. Vamos de água. Passar por aqui, eu acabei de tomar um banho. O cara não aguentou não. O pessoal é covardia, cara. O cara ali, Guerra sem a arma, pegou o Rambo aqui, ó, só na faca. vocês quiserem saber como a gente conheceu ela, adianta pro minuto 11:08. She don't remember you. She don't remember you. Yeah, I think. Beleza, já que eu tô todo molhado, todo fudido, cagado, vamos arrumar um 7-Eleven aqui agora. E já era. Então, agora tem que ser muitos dias de festival mesmo, porque pra vender esse monte de arma. Now I need to find a 7-Eleven for me to clean my face. There's 7-Eleven. É isso aí, galera, essa farra aí é a festa deles, tem que respeitar. O McDonald's aqui, o cara vendendo arma. E essa aí foi a Soi 6, Soi 6. Nem o Ronald McDonald escapou, cabeça cheia de talco. Você deixa o seu carro estacionado, eles vão lá e cagam o seu carro todo. Uma mistura de talco com água. Flashback. deixa a sua bunda ardendo. Vou dar tapa, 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 tapa pra caralho. Tapa, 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 tapa. Deixa a sua bunda ardendo. Tapa, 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 tapa. Deixa a sua bunda ardendo. Toma sua safada, fica sua safada, vai. Toma sua safada, fica sua safada, vai, vai. Vem sentando pro pai, vai. Vem sentando pro pai, vem sentando pro pai. A flashback. A few moments later. Quase meia-noite, ó. Quase meia-noite, essa daí que é a vibe aqui, ó. Walking Street, Pattaya. O pessoal não cansa não, cara. A galera não cansa de arminha de água não. Pera aí. Aí encontra esse desconto. Protegido com essa capa e vamos aí entrar na rua aí pra ver como é que é. A mulher também aqui botou uma capa. Você joga bolinhas, cadê o dado? vocês tenham gostado, dê o like, se inscreva no canal e tem mais vídeos vindo por aí. Valeu, pessoal!